prontos? Fogo, fogo, entendi. Fogo. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Ei, tô colocando uma mina. Estamos em um ambiente com poucos alvos. Espera, me deixe pôr a mina. Mata! Fiquem aí. Preparar. Fogo. Entendido. Aquilo é real? Continue andando. Entendido. Estão prontos? Fogo! Entendido. Abrir fogo. Mudar posição. Entendido. Ei,
Preparar. Fogo. Entendido. Puta que pariu! Temos um homem abatido, porra! Vamos! Você vai ficar bem. Estou a caminho. Maldição! Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Pressa pra quê, né? Temos um homem abatido. Você vai ficar bem, tá me ouvindo? Temos um homem abatido, porra! Homem ferido! Ei, ferido! Aguente aí, já estou chegando. Porra! Que tal não me deixar levar tiro na próxima vez? Tá comigo, já vou pra aí. Pretende me deixar sangrando aqui o dia todo? Estão prontos? Fogo! Entendido. Tá na mira. Vou atacar. Temos um homem abatido. Mudar posição. Entendido. Continue andando. Entendido. Mudar posição. Entendido. Temos um homem abatido, porra! Você vai ficar bem. Estou a caminho. Cara, se você atirasse direito, eu não teria me fudido. Abrir fogo. Entendido.
abatido. Homem ferido aqui. Droga, isso vai doer amanhã de manhã. Estão prontos? Fogo. Entendido. Aguenta aí, eu tô a caminho. Merda, homem ferido. Ai, filho da puta. Preparar. Fogo. Entendido. Homem ferido, segurem a merda aí. Homem ferido. Homem ferido. Ferido. Maldição. Você vai ficar bem, tá me ouvindo? Eu tô a caminho. Pretende me deixar sangrando aqui o dia todo? Homem ferido. Se abaixe, já tô indo pra aí. Homem ferido. Ferido. Valeu. Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Temos um homem abatido, porra. Homem ferido, ei, ferido. Aguenta aí, tô indo. Ai, pressa pra quê, né? Homem ferido. Você vai ficar bem. Tô indo. Maldição! Ah, gente! Corre! Homem ferido aqui! Se cura, homem ferido! Homem ferido! Homem ferido! Ferido. O drone tá no ar. Valeu, cara. Que merda acabou de acontecer?